O Edom é uma tarifa publicada que as companhias aéreas internacionais utilizam para ampliar o seu leque de destino. O passageiro saindo de Brasília precisa ir para Miami. Ao invés do passageiro ele ter que comprar uma, uma passagem, por exemplo, Brasília, São Paulo, São Paulo, Miami, ele compra uma tarifa publicada por causa do Edom, que é de Brasília para Miami. A companhia aérea internacional ela negocia uma tarifa fixa com a companhia aérea nacional com a companhia aérea brasileira e já e, e já inclui dentro dessa tarifa isso facilita em muito não só para os passageiros que barateia o valor da passagem mas também facilita na emissão do bilhete um bilhete só para fazer toda o destino o passageiro não precisa comprar um bilhete a parte se sujeitar a uma tarifa muito mais cara a uh, de uma Brasília São Paulo por exemplo para depois comprar uma Brasília São Paulo e depois comprar uma São Paulo Miami por exemplo então ele já compra num bilhete só Todo esse trecho.